Herman, há quanto tempo? Eu não sou advogado, mas eu acho que é sua viola condicional. Opa, acho que estamos presos aqui. Quer brincar de verdade ou de desafio? Não? Que tal o braço? Vai ser soco na cara. Uou! Suas manoplas ficaram tecnológicas, hein? Como quiser! Quer lutar? Vamos lutar! Cara, eu não vejo a hora de te prender de novo e falar de ciência. Lembra da nossa primeira luta? Eu sou um jovem e idiota. Você só idiota! Você fala demais! Bom, isso é questão de opinião. Tipo, tem algum padrão métrico pro quanto uma pessoa deveria falar? E quem determina a proporção ideal de falar versus não falar? E também, como se mediria? Palavras por minuto? Sílabas por segundo? Ou é mais, quantas palavras se usa para expressar uma única ideia? É tudo muito subjetivo. Pra mim, tem gente que devia falar até mais. E por falar quem é seu chefe misterioso? Professora, agora eu posso fazer mais estrago. Por que você tá fazendo isso, Herman? Porque se não fizer, eles vão me matar! Fica parado! Se pedir com educação, talvez. Você abriu o jogo, eu te ajudo. Você quer mesmo me ajudar? Então deixa eu pegar o dinheiro. Foi mal, não vai rolar. Sabe, as pessoas nem usam mais banco. Você deu sorte de encontrar algum dinheiro. Se você quer mesmo assaltar bancos, tenta mexer com ações. Isso tá na moda. Para! Qual é, Herman? Se você me disser pra quem tá trabalhando, eu te ajudo a fazer um acordo. Se eu falar, eu morro! Eles deixaram isso bem claro! Você tá me assustando, Herman. Você não costuma ter medo das pessoas. Eu não entendo esses caras são pessoas. Onde tem qualquer coisa por trás das máscaras. Espera, você disse máscaras? Esses mascarados, pra que eles querem o dinheiro? Não sei e nem ligo. Quando eu acabar o serviço, tô fora! Ah!
Agora a gente te protege. Nem pensar. Você não viu o que eu vi? Seu filho da... Dá a última chance de desistir. Agora é sério mesmo. Para de se mexer! Tarde, era brincadeira antes. Agora é a última chance. Sério! Desculpa, Eva. Você provocou essa ruína. Literalmente. Nossa, ele tava com medo e desesperado. Esses demônios de repente estão por todo lado. Beleza, Yuri. O Shocker é todo seu agora. Muito bem. Temos uma cela especial pra ele na balsa. Vamos garantir que ele fique preso desta vez. Aliás, eu tenho quase certeza de que ele tá trabalhando pra gangue de demônios. Gangue de demônios? Parece uma manchete do Clarim Diário. Oh! O Clarim é uma agência de notícias muito decente. Eu não chamaria aquilo de notícia. Olha, eu soube que eles têm repórteres muito bons. Enfim, você teve mais relatos de homens de máscara? Eu te retorno. Aliás, quanta bagunça você fez naquele banco? Você não vai querer saber. Ah, não devia ter perguntado.